preparação na Torre Banco Veteranos atinge 1%, se anulou. Rafoim participa em reunião com o Conselho Ministro, Secretário de Estado Veteranos, César dos Santos da Silva, Atetem, preparação na Tuhari Banco Veteranos, Nian, da Daunê, Toona, por cento, Sianulu, no processo roto, sei lá o cuidado, o de Bele Garante, Banco de Segurança. Isso é que responsabiliza o Senhor Ministro Rassi, o coordenador Fundo Nian, e preparativos para a Tuhari Banco, atingem a 90%. 90%. Agora o processo lá, ela, preparativos na lá, onde 100% começa a estabelecer na banco. Mas lá hoje agora, a minha mãe, preparativos ao neném, para depois ver, e ver seguro, né? Mas ir está o que banco. Governante ne explica da daune fundo satu hari banku to ona tokon hatnulu i hanebe osan sirane mai husi osan veteranus nian nebe kada fulang kwa dolar tolunulu. Equipa cobertura GMN.